Olá meninas, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês os batons nude que eu mais gosto. E esse vídeo foi pedido por duas lindas, Dadi Campos e Andréia Campos, que pediram: Rita, mostra seus batons nude. Eu sempre apareço por aí com batom nude, eu gosto bastante, confesso. Muito obrigada, minhas lindas, pela sugestão. E eu vim aqui para atendê-las e a todas que querem também saber um pouco mais sobre os tons que eu mais uso. Então, vou mostrar pra vocês os batons que mais uso, assim, que faz parte praticamente do meu dia a dia. Do quando vou para algum evento, alguma comemoração, algum aniversário. Então eu vou começar por esse daqui, da Vult, que eu já até mostrei nos favoritos, que eu acho que foi favoritos. Sempre aparece favorito. Que é da linha Líquido Matte, essa aqui é a cor 02. E ele é um nude, tom de nude, mas com fundo rosado. Ó, na embalagem vocês veem que ele é bem humidezinho, mas ele tem um fundo rosado. Inclusive, é o batom que eu tô usando hoje, é uma mistura do Cinzone por baixo com esse 02 da Vult por cima. E eu adoro ele. Ele é sequinho, mas ele não chega a ser aquele mate seco, muito seco. Ele é um mate, ele é um opaco, mas tem uma consistência mais cremosa, assim, mais agradável, confortável. Segundo, claro que é o Cinzone, vocês já veem muito aqui nos vídeos, eu adoro ele. Ele é um mate mais pro fundo terra, mais opaco. Então vou botar aqui do lado desse aqui. É esse aqui, ó, Cinzone. Eu falei Cinzone, né, gente? É o Cinzone. Esse daqui, ó, ele comparado. Esse aqui esquece, gente. É outra coisa, comparado com o da Vult. Eu gosto muito dele porque ele fica um nude, mas não fica aquele apagado, aquele. Como pode dizer? Boca morta, né? Ele dá um tonzinho de terra. Você vê que é nude, mas ele tem um leve tom de terroso. Então eu gosto muito dele também. Sempre tô fazendo uma misturinha dos dois, sempre uso os dois. O terceiro é o batom em bastão normal. Esse aqui é da linha da Contém 1 grama. O nome dele é Dream Matte, que é o batom de alta cobertura da Contém 1 grama. E ele não é bem nude, assim. Ele também é um nude mais puxado pro rosado. Não é tom de boca pálida, não. Vou aplicar aqui pra vocês. Aqui na minha mão, ó, ele tá mais pro rosado também, mas nos lábios ele fica mais apagadinho, mas puxa pro rosa também. Todos têm nome de nude, são nude, deixa o tonzinho apagadinho, mas com um pouquinho de saúde nos lábios. Eu acho que é essa a proposta. E ele é bem sequinho também. O da Dailus, que eu mostrei pra vocês, esse Sony, ele é muito mais seco que o da Vult. Esse daqui é um sequinho, mas é aquele seco meio hidratante. Ele é seco, opaco, mas confortável também. Não fica tão seco e não dura tanto quanto os batons líquido mate. O próximo é esse aqui da Paiox, é o Boca Chic. Gente, eu também sou apaixonada por esse daqui. Todos têm um tom parecido. Ele também é um nude, mas ele tem um fundinho também rosadinho, muito leve, bem rosadinho. De todos, ele é um pouco, é o mais clarinho. Aqui vocês podem ver que os tons são muito semelhantes. Eu adoro essa linha da Paiô também. Ela é uma linha ali, é da linha Líquido Matte. É aquele sequinho também muito confortável. Fica, dura muito nos lábios. Eu adoro a durabilidade. De todos esses que eu tô mostrando pra vocês, nos meus lábios, eu acho que se comportam muito bem. Eu não tenho muito do que reclamar desses tons, nem da durabilidade, nem da consistência dele. E o último que eu vou mostrar pra vocês é da linha Natura Aquarela, que é a cor Nude 06. Últimas cores que a Natura lançou da linha Matte. Eu vou clicar aqui, tem. É esse aqui, é bem levinho, com consistência assim, mais pro hidratante também. Eu gosto muito dele pra usar no dia a dia, pra não ficar com a boca sem batom nenhum, ficar apagadinho. Então, tanto esse quanto da Contém 1 grama. São aqueles coringa pra na correria, pra passar de qualquer jeito no dia corrido. Vou deixar pra vocês o primeiro batom nude que eu comprei. Pera aí, deixa eu achar aqui. Achei, meu primeiro batom nude, gente, foi esse aqui da MAC. É o Satin. Satin, Satin. E eu usei ele todo, gente. Assim, tem um pouquinho ainda aqui, mas eu nem lembro de usá-lo por causa dos outros. Mas ele era aquele nude de cor de boca mesmo, boca pálida, né? Porque usava muito boca pálida. Então esse aqui foi o meu primeiro e eu adorava, só usava esse daqui. Eu aplicava bastante máscara de cílio, destacava o olhar assim e aplicava ele, ficava aquela boca morta, porque na época eu usava. Então foi isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado de conhecer os meus batons nude preferidos, que eu mais uso, os favoritos, os mais usados. Espero que vocês tenham gostado. Depois me digam qual é o batom nude que vocês mais gostam também. Um beijo pra algumas meninas que esqueci nos vídeos anteriores. Um beijo pra Tatiana Ribeiro. Tatiana Ribeiro, obrigada pelo carinho. Um beijo, sua linda. Um beijo pra Marcele, a filha da Aline. Marcele, um beijo, minha linda. Um beijo. A Aline também sempre tá comentando aqui no Facebook, no YouTube, nas redes sociais. Eu fico muito feliz com o carinho de vocês. E se eu esqueci de alguém, gente, tinha poucas meninas pra mandar, né? Mas se eu esqueci de alguém, deixa aqui nos comentários que no próximo vídeo eu mando com certeza. Então foi isso. Se gostou do vídeo, já sabe, clique em gostei. Se inscreva aqui no canal e deixe seus comentários pra gente conversar. O que vocês acharam do batom e qual o favorito de vocês também. Então foi isso. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!